Estamos iniciando o programa Sob Outro Olhar, que revela um olhar que só você vê. Quando você está doente, procura logo um médico ou vá em busca de terapias alternativas. Você conhece biodança, musicoterapia, acupuntura, yoga, banhos de ervas, florais? No programa de hoje você vai saber mais sobre terapias naturais. Você sabe o que é o Pilates? Vou falar com pilateiras no quadro Eu Vejo Assim. No quadro Olho no Olho, vou conversar com a professora de biodança Ismênia Reis e com a fisioterapeuta de Pilates Soraya Daniele. O Pilates, ele não é a pessoa que se adequa ao movimento, mas é o movimento que se adequa ao indivíduo. No quadro Olhar que Quase Ninguém Vê, a jornalista Sara Fontinelli vai conversar com a professora de yoga Jandira Gomes. No Teatro Invisível, você vai conhecer o encontro nordestino de biodança que aconteceu em São Luís. No Olho Mágico, você vai conhecer a Ventosa Terapia. No Meu Olhar Cultural, fique com músicas terapêuticas. Você faz Pilates e por que você resolveu fazer? Eu já fazia Pilates antes, mas agora com a professora Soraya eu já estou há 3 meses. E eu escolhi o Pilates por orientação médica, né? Para aliviar as dores nos joelhos que eu tenho. Está com 1 ano atrás que eu resolvi fazer o Pilates, devido às dores, principalmente uma dor no braço que me apareceu. E eu estava à porta da cirurgia, né? Que o médico disse que talvez fosse precisa. Mas aí eu comecei a praticar o Pilates, né? E melhorei bastante, né? Com isso. E outras dores mais. Nossa professora muito boa, fisioterapeuta, que chega aqui, a gente chega e diz, estou doendo isso aqui, professora. Aí a gente faz a atividade direcionada naquela dor. E com isso alivia bastante. Né? Resolvi fazer Pilates há 2 anos, está mais ou menos com 2 anos. Porque, como eu tenho um problema de fibromialgia, diante de tudo que eu já fiz, eu resolvi fazer Pilates. Pois é, foi por indicação médica. Antes eu fazia musculação e na academia eu já tinha problema de escoliose, problema na coluna. Aí na academia, com a musculação, alguns exercícios foi cortado, né? Você já sentiu um benefício imediato logo após começar a fazer o Pilates? Sim. O principal deles foi o alívio das dores que a gente sente, porque a gente vai ficar fazendo exercício, né, durante a semana e melhora o nosso condicionamento físico e o alívio das dores. E estou me sentindo bem, foi com que eu tive uma melhora das dores. Perfeitamente, porque nas semanas, às vezes, que tem algum problema que eu não faço, a gente já sente falta, né? Sinto falta dessa atividade. Que quando a gente volta, tudo melhora, assim, as dores, assim, parece que a gente fica mais leve, né? 100%. A diminuição das dores. Dorme melhor e diminuiu muito as minhas dores. E antes, você fazia o que antes do Pilates? Antes eu fazia musculação, só que era uma coisa muito repetitiva, né? Os mesmos exercícios. E o Pilates não, o Pilates já é diferente, porque a cada aula são novos exercícios que a professora orienta a gente a fazer. E focado naquele grupo de músculos que realmente precisa ser tratado. Sempre, a caminhada, sempre fiz caminhada. Né? Diariamente, as caminhadas. Mas aí com o Pilates completou, né? Eu faço os dois. Faço o Pilates, faço a caminhada. É, hidroginástica, hidroterapia, caminhada, academia, várias outras, tudo
que a gente, nesse mundo de atividade, assim, não todas não, mas um bocado eu já fiz. Você é fisioterapeuta com formação em Pilates. Sim. E também pós-graduação em Fisiologia e Biomecânica do Exercício. Isso, então você me diga o que é o Pilates. Bem, o Pilates, ele é uma modalidade de exercícios físicos que vem com o propósito de integrar a mente ao corpo. Então, a gente costuma dizer no Pilates que a mente controla o corpo. E no Pilates a gente segue alguns princípios fundamentais, onde estão presentes a respiração, a concentração, a contração. Uma coisa que eu acho interessante é que você acompanha cada pessoa na sua individualidade. E isso na academia normal não tem condições, né? Porque muita gente, muitos aparelhos. Isso faz uma grande diferença? Sim. Um dos diferenciais do Pilates é justamente essa possibilidade que a gente tem de individualizar o treino. Então, além de uma gama de exercícios que podem ser feitos, o Pilates, ele não é a pessoa que se adequa ao movimento, mas é o movimento que se adequa ao indivíduo. Então, a princípio, o indivíduo ele passa por uma avaliação para que nós possamos observar quais são as limitações, quais são as maiores dificuldades que ele tem. E a partir daí é desenvolvido um trabalho, um programa em que a pessoa consiga fazer movimentos sem sobrecarregar as estruturas e a partir daí não surge aquela história da aula já pré-fabricada. Então, um dos diferenciais também do Pilates é que você nunca vai chegar numa aula de Pilates sabendo o que vai fazer. É, isso é verdade. Porque o que acontece muito, que as pessoas acabam fugindo de outras modalidades, é a questão da rotina, da monotonia. Então, as pessoas dizem que não aguentam mais fazer sempre a mesma coisa, trabalhar com repetições enfadonhas. No Pilates, não. No Pilates, a gente tem sempre uma novidade, tem sempre um desafio. E essa questão do desafio... O corpo precisa, não é isso? Exatamente. O corpo precisa do desafio para poder ir mudando. Isso. Tem uns mitos, eu quero que você diga se é mito ou é verdade. Sim, sim. Dizem, tem gente que diz, o Pilates não emagrece. É mito? não chega a ser mito. Por quê? O Pilates, ele pode emagrecer, como também não. Como assim, Soraya? Porque, como qualquer exercício físico, há uma perda calórica. Só que tudo vai depender de qual patamar a pessoa esteja e qual tipo de programação de exercício vai ser feito para aquele indivíduo a ponto dele poder emagrecer ou não. É por isso que é necessário ser feita uma avaliação prévia para saber se aquele indivíduo que vai começar a prática, ele já tem condições de entrar num estágio um pouco mais acelerado, em que a gente possa ter uma perda calórica maior ou não, se a gente já vai voltar mais para o lado terapêutico. A grande questão é que a maioria das pessoas que procuram o método Pilates, a maioria do grupo, eles já vem com alguma patologia prévia, ou é uma hérnia de disco, ou é um problema tendíneo, ou é um pós-cirúrgico. Então, para esses indivíduos, a gente vai ter que começar de uma forma um pouco mais lenta, um pouco mais terapêutica. Mas à medida que a pessoa consegue recuperar a sua liberdade de movimento, a gente consegue acelerar o ritmo da aula, mas sempre sem deixar de focar nos princípios iniciais, a questão do controle, da precisão e da respiração. E aí a pessoa consegue ter, sim, uma perda calórica maior. Fale aí, na origem do Pilates, como foi que ele surgiu? O Pilates, ele surgiu, o criador foi o Joseph Pilates. Ele surgiu a partir de uma necessidade do próprio criador. Ele era uma criança doente, tinha problemas asmáticos, de febre reumática. Só que na casa dele, os pais dele já praticavam exercícios físicos, yoga, artes marciais. Então, ele começou a pegar parte de alguns desses movimentos e a aplicar nele mesmo, principalmente ao ar livre. E aí, a partir daí, ele começou a criar uma série de movimentos que, num momento posterior, que foi quando houve a Guerra Mundial, ele também foi preso, ele, lá dentro da prisão,
ele foi muito inteligente. Ele pegou aquelas camas antigamente, naquela época, elas tinham molas embaixo, e ele começou a pegar aqueles exercícios que ele já havia adaptado, a utilizar essas molas e a aplicar nos próprios presos. E aí o que foi que se observou? Que as pessoas que praticavam os exercícios lá na prisão, elas eram menos sujeitas às mazelas de epidemias daquela época. E aí logo depois, quando ele saiu da prisão, ele abriu o primeiro estúdio dele e começou a aperfeiçoar aquele protótipo dos aparelhos que ele já havia criado lá na prisão. Então, assim, a princípio, a maioria das pessoas realmente que procuram Pilates são pessoas que têm uma lesão prévia, mas a partir do momento que começou a ter mais divulgação, que as celebridades começaram a mostrar nas redes sociais que estão praticando Pilates, as pessoas começaram a despertar um interesse. Então, hoje, você vê modalidades de Pilates aéreo, que é o que a gente chama de Pilates em suspensão, que a gente pega princípios de circo, entendeu? Quando você fala em Pilates, a primeira coisa que a pessoa tem em mente é uma bola. Ah, é? Mas, na realidade, é muito lúdico, mas o Pilates, ele não é só bola. A bola, ela é um acessório que a gente utiliza nas aulas. O Pilates tem aparelhos específicos. Nós temos uma infinidade de acessórios que podem ser usados. Tudo isso para deixar a aula o mais diversificada possível. A idade também não tem essa coisa que Pilates é só para pessoa com determinada idade. Todas as idades, não é isso? Isso. Na infância não, né? Sim. Também, né? A única exigência para a pessoa praticar Pilates é que ela tenha o mínimo de compreensão para receber o comando que nós iremos dar. Mas a pessoa mais nova que eu já atendi, ela tinha 6 anos de idade. E a mais idosa, ela tem 82 anos de idade. Entendeu? Então, assim, não há limite de idade para o Pilates. O limite está mais na cabeça das pessoas do que realmente na idade cronológica. Eu vi uma senhora de 76 anos fazendo Pilates com movimentos assim, levíssimos, como se ela tivesse 30 anos de idade. É impressionante porque o próprio Joseph, ele já via isso. Então, para os instrutores de Pilates, existe uma frase bem célebre dele, que ele dizia assim: se aos 30 anos você não é flexível e não possui uma boa forma física, você é velho. Agora, se aos 60 anos você tem flexibilidade e força, você é considerado jovem. Então, a gente, no Pilates, a gente não considera a idade da pessoa só pela idade cronológica, mas pela capacidade que a pessoa tem de executar os seus movimentos com o mínimo de desgaste possível das articulações. Porque o propósito dele é esse, é te dar condições para executar suas tarefas no dia a dia, suas atividades de vida diária, com o mínimo de desgaste possível do seu corpo. E para isso é necessário que você tenha não só flexibilidade, não só força, mas flexibilidade e força, trabalhando sempre dentro de um sistema de concentração, de respiração, buscando o equilíbrio e a harmonia do corpo. Tem homens e mulheres que fazem Pilates, né? Porque dizem, ah, só mulher que gosta de fazer Pilates. Pronto, é outro mito. O mito é esse. Só mulher faz Pilates? Não. Todo mundo faz Pilates, inclusive o criador da técnica era homem. Mas o que acontece hoje em dia? Ainda há muitos preconceitos em relação a isso. Tem um rapaz no nosso estúdio que ele brinca muito com os rapazes que estão chegando, que ele diz assim, rapaz, Pilates não é coisa de homem, não. E tem um caso até interessante, que tinha um casal que frequentava o estúdio, e aí o rapaz ele ia apenas acompanhar a namorada. E aí, em algumas situações, sempre tem aquela queixazinha, eu estou tremendo, eu não consigo esticar direito, eu estou cansada. E ele, por já ser atleta, já praticar outras modalidades de exercício, ele ficava meio que brincando com ela. Mulher, deixa de ser fraca, não é tão assim, isso aí é moleza. E aí, o que que acontece? A gente conseguiu marcar uma aula para ele. E aí ele pôde realmente perceber que Pilates não é só coisa de mulher. A gente consegue adaptar de acordo com a aptidão de cada um. E aí qualquer grupo pode estar inserido dentro de uma aula de Pilates. Como você, Soraya, se identificou com o Pilates?
Bem, o Pilates foi uma descoberta na minha vida, porque a princípio nem eu mesmo, como fisioterapeuta, eu não sabia direito o que é Pilates, porque a gente não aprende isso na faculdade. Então, assim, depois de ver algumas coisas e de fazer o curso, eu me identifiquei porque eu vi que é algo que você pega a mente e associa ao controle do seu corpo, que esse é o princípio básico. Não é somente movimento repetitivo, tchau, acabou. Não, você precisa colocar a sua mente para funcionar junto com o seu corpo. E isso traz benefícios de relaxamento, de bem-estar. A questão do desafio dos exercícios faz a autoestima melhorar quando você consegue avançar no exercício, quando você imagina que você não poderia fazer uma coisa e você se vê fazendo. Então, isso para mim foi algo fantástico. E como é a Soraya mulher, a sua vida? Bem, a Soraya mulher, eu sou casada, não tenho filhos ainda e, assim, dedico boa parte do meu tempo a essa vivência do Pilates. E isso me traz benefícios para fora do meu ambiente de trabalho, porque eu consigo ouvir mais as pessoas, eu consigo me sensibilizar mais em ter atenção ao outro. E isso o Pilates pode me proporcionar, porque lá nós não temos um ambiente só de exercícios. Você pode dizer muito bem isso. Nós temos um ambiente de amizade, de companheirismo, e isso me faz sentir útil, me faz sentir necessária na vida de muitas pessoas. Nunca é tarde demais para começar o Pilates, mas também não deixe para começar mais tarde. Comece agora. Aguarde, daqui a pouco você vai ver o Teatro Invisível.